você? A Lara. A Lara, e você? A Carol. A Carol, o que a gente vai fazer hoje? Sim. Uma atividade. Isso, atividade do que a gente vai fazer? De? A caminhão, a gente corta o papel e coloca no papel preto. Isso! Olha, corta-tinho. É, olha só, gente, eu peguei aqui, ó, papéis coloridos, eu tinha esse papel aqui. Você pode pegar o papel colorido que for, recorte de revista, acho que até vou pegar uma revista pra trazer aqui se elas quiserem. Eu dei uma folha preta, certo? Ó, folha preta, mas podemos usar qualquer outra folha, né? É. A gente vai colocar a preta pra pegar e sair bem, vai ficar bem show. Agora vamos cortar, e vamos cortar, e vamos colar. Daí a cola eu coloquei nesse potinho e cada uma ganhou um pincel, né? A tesoura, cada uma tem uma tesoura, só que essa aqui eu só tenho essa de picote. Então, vai ser essa daqui, né, meu anjo? É porque deixa eu precisar dessa, que a gente vai cortar esses papéis com laço, porque era pra precisar cortar essa. Não, essa daqui é pra se você quiser fazer algum recorte diferente nesses papéis. Entendeu? Eu quero. Se não quiser, não precisa. Eu quero. Tá bom? Então, vamos lá. Cada uma faz do jeito que quiser. Eu peguei o... Pode cortar o que quiser. Corta o que quiser. Agora você vai fazer a arte que você quiser. Corta e vai colando. Pode cortar isso? Aham. Rasgar, agora eu vou cortar com a tesoura normal. Uhum. Pode rasgar também. Ó, aqui também tem revista, ó. Se quiserem cortar alguma coisinha da revista... Pode colar o papel também, o papel preto pra colar coisinha. Da revista? Sim. Pode? Não, pode colar aqui. Isso, cola em tudo isso aqui, ó. Cola em tudo. Coisa aqui. É, tu pode colar em tudo, tá bom? Tá. É pra vocês fazerem o que vocês quiserem. Gente, a Carol terminou aqui, olha só. Ela terminou, agora ela vai colocar o nome dela. Então a gente tá procurando aqui agora, achou um R? Sim. E eu tô recortando, só que ela tá procurando a letra, me mostra onde é que é a letra, eu recorto aqui, a letra. Quer ver? Aonde? Ali. Carol terminou agora, a gente já procurou aqui, né, Carol? Olha aqui. Sim. Carolina, e agora chegou a vez de quem? Da Larinha. Da Larinha. Olha ali o da Larinha. Pega o da Larinha. Coloca o teu lá na outra ponta da mesa agora, Carol. Que agora é a Lara que vai colar o dela. Olha o da Lara aqui. Então, onde é que tu vai colocar o teu? Daí tu vai ver onde é que tu vai colar o nome. O da Carol tá ali, o da Carol ficou aqui, né? Agora vamos lá, Lara. Vamos procurar? Procura, vamos lá. Procurar nas folhas aqui letras do teu nome. Teu nome começa com que letra? O L. É a Lara. Você já fez o teu, tá bom? Qual que é a letra que começa o teu nome? Esse. Se não tiver aqui, a gente pode virar a página, tá bom? Eu tenho esse daqui. Isso ali é um número. Ah, é porque ela tá olhando do contrário. É assim, meu amor. Então. Vamos lá, esse ali é o número 1, ó. Daqui a pouco a gente encontra. A gente pode ir virando. Aqui. Achou? Então a gente vai cortar pra ti. Terminamos os trabalhinhos, né, Lara? Agora mostra o teu trabalhinho e fala o que que tu fez. Eu coloquei o pirinho, que era depois. Tá, eu fiz tudo, eu fiz coração. E esse é um coisa, que é um coisinha. E esse é um coisinha também, né? Que cor que é? Não sei, roxo. Que lindo, e aqui tá o teu nome? E aqui? Você que encontrou todas as letras. Tá, esse é um coisinha, porque esse é um coisinha do fundo. Do fundo, do mar? Que lindo que ficou, isso agora é tu vai concha. Levar pra tua casa, né? Uma concha? Como
conte. Muito legal. Você gostou da atividade? Gostei. Agora a Carol vai mostrar o trabalho dela. Mostra. Eu fiz. E eu coloquei azul o meu nome, Carolina Borba Sé. Deixa eu ver, é assim que fica? Sim, aqui eu coloquei um pouquinho de rosa aqui também, um pouquinho de azul, um pouquinho de verde, um pouquinho de branco, um branquinho aqui, outro branco aqui, outro branco aqui, outro branco aqui, outro branco aqui, e um verde aqui. Um amarelo aqui, um amarelo aqui, um amarelo aqui, um verde aqui, um verde aqui, eu coloquei... Não, não é verde. Eu coloquei rosa aqui, preto. E aqui tem uns brilhinhos. Que lindo! E aqui o teu nome, que você também que encontrou as letrinhas? Sim, e aqui eu coloquei... E vocês gostaram? Me conta se você... É, foi. Eu coloquei carimbo. Carimbo, também. E me conta, vocês gostaram dessa atividade de procurar as letrinhas? Do nome? Gostaram? Estão comendo banana já. Gostaram da atividade? Uhum. Ai, que claro, bom. Eu tô aqui, gente, fazendo o quê? Editando o vídeo pra vocês. Eu vi que eu não finalizei. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa inspiração aqui de atividade. Vocês viram, gente, com coisas que a gente tem no dia a dia. Se você não tem esses papéis, que nem eu comprei aqueles papéis coloridos separados. Mas se você não tem, vai, pega pacote de presente, pega revistas, recorte de revistas. E vamos deixar as crianças soltarem a imaginação. Elas vão colando, vai colocando o que tu tens aí, que tu pode, que a criança pode colocar na sua arte ali. Nós estamos o quê, gente, né? Nós estamos nas férias de inverno. Aqui no Brasil, nós estamos nas férias de inverno. Então, já é uma dica pra você naquele dia chuvoso, que você não tem, né, muita coisa pra fazer na rua. Então, você vai lá, dá uns recortes. Vamos colocar a criançada, né, pra se divertir fazendo o quê? Fazendo arte, gente. Colocando a imaginação. De repente vocês assistem um filme, depois vamos falar assim, vamos agora desenhar, vamos colocar no papel o filme que a gente viu. É legal, né? Me conta aqui se vocês fizerem lá nas... Me marca nas redes sociais, usa lá, @ mamãe da Carol e a hashtag inspiração mamãe da Carol, que eu vou ficar muito feliz em ver. E me manda pra que eu vá lá, curta, dê coração, comente, tá bom? Um beijo no teu coração, que Deus te abençoe e até amanhã. Tchau!